Que batalha boa, extraordinária, cremosa, crocante, grito o quê? Levanta a mão quem gostou das imagens de Gizap. Mano, vou ter contato. Mantém pro Gizap, demorou? Da caixa pra cá, ó. Da caixa pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. 60 exatos. Exato. Diferentemente, mão pra cima pra mim, telas, por favor. Daqui pra cá da caixa, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 28, 29, 40. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 59, 60. Algo de errado aconteceu. 60. 60. Tira pedra, papel e tesoura. Brincadeira. Gente, não faz para empate na votação. Pedra, papel e tesoura. Eu acho que é a peça, né? É terceiro direto, cara. É terceiro direto, certo? Vitórias que começa. Rápido, só que eu vou matar meu filho, isso é trágico. De verdade você cresceu, você se tornou um bosta. Dois ataques meus, você não faz nem quatro respostas. Mas tá suave que eu vou te matar. E no final das contas é esse caminho, primo. Ai que triste, Deus vai me desculpar. Porque depois de crescer eu vou dizer da meu filho. Tô dizendo, que merda. Eu quis saber ele rima, a rima que não é lenda. Não crio quatro respostas que o beat eu já brinco. Não tenho quatro respostas, amiga, eu tenho cinco. Ele me ensinou. Muito barulho pro Niteras, rapaziada!
rapaz. Faz mais barulho pra ele. Aê! Agora tá 8-1 pra ele. Na boa? Eles crescem tão rápido. Caralho! E aí?